Baker's Mill. I'm calling secure. Weapons now. Die. Bollocks. Security, alert! Desenvolvido pela francesa Cyanide, um estúdio conhecido sobretudo pelas suas simulações desportivas, como a série Pro Cycling Manager, a editora tem também experiência em outros géneros, como a ação desportiva da série Styx e aventuras na terceira pessoa, como o recente Call of Cthulhu. E é um pouco da mistura destes dois títulos que a produtora se baseou para produzir Werewolf, The Apocalypse, Earthblood, uma aventura paranormal e ação baseada no universo Werewolf de Apocalypse, como parte da série RPG de mesa World of Darkness da White Wolf, e partilha o mesmo universo de Vampire Masquerade. O estúdio francês entregou à equipa de Styx Shards of Darkness esta produção, trazendo muitas das mecânicas do jogo para esta nova aventura de lobisomens. A recorrência da ação furtiva salta à vista, mas os combates foram criados de raiz, pois não são o propósito do anterior Styx. O jogador encarna o lobisomem Gahul, o membro de uma tribo de lobisomens irlandeses que acaba exilado depois de ter morto acidentalmente um membro do seu clã, por perder o controle da sua fúria. A sua procura de rendição leva-o a combater a corporação Pentanks, responsável pela devastação das florestas, poluição e outros desastres ambientais nas suas experiências. O grupo de lobisomens venera Gaia e são os defensores da natureza. Basicamente, o jogo lembra o filme Avatar de James Cameron, mas troca-se os Na'vi pelos lobos e a corporação Pentanks pelos humanos invasores de Pandora. E nem faltam as armaduras Meg. Infelizmente, o estúdio procedeu a diversas alterações no design original do jogo, trocando uma experiência open world por uma aventura essencialmente linear. E os elementos RPG resumem-se a pontos que a personagem ganha em meia dúzia de habilidades. É assim um jogo de ação com abordagens furtivas ou diretas mediante a escolha do jogador. Só apenas em alguns segmentos somos obrigados a passar sem disparar alarmes, porque de resto podem simplesmente rasgar os inimigos na pele do lobo. O jogo aposta em três formas: a humana, que nos permite passar em alguns locais despercebidos; a personagem tem uma única arma, uma besta de ataques furtivos, que pessoalmente nunca usei em toda a aventura; depois há a forma do lobo, que é mais rápida e mais silenciosa, capaz de andar pelas condutas de ar sem ser detectado; e por fim, a forma de lobisomem, apenas nos combates, torna a forma bípede ou quadruplo, com maior variedade de golpes e diferente agilidade. Parece entusiasmante, certo? Bom, errado. Estamos perante um jogo tecnicamente ultrapassado a todos os níveis. Jogar a versão PlayStation 5 e pensar que estamos perante um jogo de PlayStation 3. As animações e texturas das personagens são arcaicas e nos diálogos nem lip-sync têm, além de serem mesmo feias. Os cenários são vazios e estáticos e o jogo não tem mais que meia dúzia de cenários para explorar, a maioria dentro das instalações da corporação. É possível alternar entre o humano e o lobo em tempo real, mas as animações são feitas em 2 ou 3 frames. Os inimigos não têm inteligência artificial, limitando-se a andar de um lado para o outro, e é muito fácil eliminar 4 ou 5 de seguida sem reagirem. E quando o alarme soa, somos transformados em lobisomem e vamos para cima dos inimigos. Os soldados ainda disparam algumas balas de prata que diminuem a nossa barra de energia, mas nada que seja utilizado de forma desafiante. Os combates apresentam dois golpes, um rápido e outro mais forte, combinados em alguns combos. Falta aquela sensação de impacto na detecção de colisão e os inimigos são despejados para cima de nós como carne para canhão, fazendo spam mesmo à nossa frente nas diferentes vagas. O jogo é assim muito repetitivo, uma história clichê, em que as cutscenes são interrompidas abruptamente com ecrãs de loading. O estúdio tenta explorar o sistema de diálogos em que temos de tentar manter a calma da personagem para não se enervar e transformar-se, mas raramente funciona. A
Há realmente muito pouca coisa que este jogo faça de bom. Os combates na pele do lobo resumem-se a esmagar botões, a ausência de inteligência artificial estraga toda a experiência. O design dos níveis é rudimentar e a história deixa muito a desejar. É praticamente um desastre, longe do agradável Styx, que se assumia basicamente como um jogo de puzzles baseado em stealth. Este título parece realmente de há duas gerações, e não querendo ofender as excelentes propostas lançadas nessa altura.